proibido fumar a bordo, inclusive nos lavatórios que estão equipados com detectores de fumaça. Alguns aparelhos eletrônicos têm uso proibido em voo. Consulte o cartão de instruções de segurança. Chegaremos ao Rio de Janeiro em aproximadamente 40 minutos. Dentro de instantes, iniciaremos nosso serviço de bordo. Temos batata chips e wafer de chocolate. E as bebidas Coca-Cola, Coca-Cola Zero, Quat, Quat Zero, suco de laranja light, suco de pêssego e água. Sirva-se do que quiser e o quanto quiser. A Azul está crescendo cada vez mais. Temos o prazer de anunciar os nossos novos destinos. São voos diários ligando Campinas a Manaus, Fortaleza e Navegantes. Consulte o nosso site e venha voar conosco.